Salve galera, hashtag News está no centro da cidade e mostra para você duas dicas de turismo. Primeira dica, o Natal no Passo da Liberdade. E a segunda dica é o Coral das Crianças no Palácio Avenida. Anualmente acontece nas janelas do Palácio Avenida um coral com crianças, músicas típicas natalinas, onde também atrai um intenso fluxo de turistas para a capital paranaense. E é isso aí, galera. Você já conferiu comigo a primeira dica e nós vamos agora para o Passo da Liberdade. Por aqui já está quase tudo pronto. Os equipamentos já começaram a ser montados, onde mais à noite acontecerá um grande espetáculo. Aqui mais à noite acontecerá o grande espetáculo natalino, o Soldado de Chumbo e a Bailarina. Aqui no Passo da Liberdade, o Presépio do SESC também estará aqui, onde haverá dançarinos, bailarinos e também o Papai Noel irá interagir com a iluminação mapeada. E é isso aí, galera. Hashtag se despede de mais um vídeo aqui, direto da Praça Tiradentes. É isso aí, galera. Então, se vocês estiverem passando aqui pelo centro, não esqueçam de passar por esses lugares que a gente mencionou. Acontecerá o Natal, então, na Palácio Avenida, onde terá o Natal com as crianças, e também aqui no Passo de Liberdade, nos dias 10 e 11, acontecerá o Natal. Então, você está convidado para comparecer, onde acontecerá um grande espetáculo. Não esqueça de curtir nossa página no Facebook e também de se inscrever no nosso YouTube. Até mais, galera. Tchau, tchau.